Desculpem-se aqui. Entendido. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Isso vai impedi-los. Detenha a carga. Tem inimigos aqui. Eu precisava disso. Mãe? Oi? Oi? Alguma coisa. Preciso de vida. Preciso de vida. Que beleza. Preciso de vida. Eu precisava de ninguém se esconde da minha mente. América. Preciso de vida. Minha habilidade suprema está carregando. Formação. Preciso de vida. Droga. Juntem-se. Bom, onde estávamos? Isso aqui. Trampo-atirador! Não dá boleta, gente! Translocando. Rússia chegando! Preciso de vida. O meu povo, acompanhe! Posso. Volto já já. Preciso de vida. Volume máximo. Junte-se a mim. Persona me chapa mon regard. Arde. Aí, estou contigo, hein? Obrigado! Agrume-se! Ninguém se esconde comigo! Preciso de vida! Ativamos sequência de autodestruição! O meu povo, vamos agrupar aqui! Agora eu vou mostrar o que Agrume-se! Pronta para atirar! Junte-se a mim! Estou em chamas! Aí, valeu! Aí, tô contigo, hein? Obrigada! Faltam 60 segundos. Aí, valeu! Hora de acertar essas coisas. Parado! Não se mova! Faltam 30 segundos. A gente vai vencer! Nada de moleza! Adigo! Ah!
Falta alguma coisa. Jogada da partida. A justiça vem de cima.